Inaugurando a minha fogueira de chão. Olha que linda, gente, que ficou. E logo ali o sol se pondo. Tô pensando nessa minha árvore que tá aqui. Mas eu acho que é só fazer um foguinho baixo, né? Para não atingir a árvore. E aqui meu pé de brinco. Aqui é o meu pé de jatobá. Linda, adorei.